Uma vela vai mudar a sua vida. Uma vela branca apenas. Só isso. Você vai ter o homem ou a mulher da sua vida aqui, ó, na palma da sua mão. Acredite, tenha fé, ama de verdade. Olha o que eu tô perguntando, ama de verdade, então faça. Nada de brincar com sentimentos alheio, porque você não quer que ninguém brinque com o seu. Então só faça se você ama mesmo, porque essa pessoa vai procurar você sim. Essa pessoa ficará amarrada a você, tá certo? Amarrada. Isso aqui não é magia negra. É algo que vai fazer a pessoa procurar você o mais rápido possível, tá bom? Então vamos lá, na força de dona, tá? Pombagira, dona do cabaré. Por isso que esse homem ou essa mulher fica louco, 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 louco por você. É demais. Ó, o que é que você vai fazer? Você vai pegar uma vela branca ou uma vela vermelha, tá certo? Quer desesperar mais a pessoa, use uma vela amarela. Você pode usar uma vela branca, uma vela vermelha ou uma vela amarela. Preste atenção. O que é que você vai fazer? Você vai pegar a vela, vai colocar o nome da pessoa daqui para baixo. Coloca daqui para baixo. Nome completo e a data de nascimento. Cigana, eu não tenho a data de nascimento. Gente, tu não tem a data de nascimento do amor da sua vida? Então, tu tá fraca demais, tá? Ó, nome completo daqui pra baixo e a data de nascimento na vela. O que que você vai fazer? Você vai pegar essa vela e vai passar da ponta do seu pé até o fio do seu cabelo. Ó, sempre começando de baixo pra cima. Na ponta do seu pé até o fio do seu cabelo, passando essa vela por todo o seu corpo, pelo seu pé. Sempre, ó, no sentido, ó, subindo. Pra quê? Pra que esse homem fique o quê? Louquinho, louquinho por você, tá? Que na cabeça dele o sexo só seja com você. Que ele só consiga fazer com você, tá certo? Você fez isso, o que é que você vai fazer em seguida? Você vai pegar um pouquinho, vai colocar essa vela, vai passar na sua parte íntima. Passa na sua parte íntima, sem dó, sem piedade. Passa lá. Que é pra quê? É pra deixar ele de quatro por você. Tá bom? Por isso que ele vem louco e você vai ter que aguentar. O Rojão vai aguentar sim. Aí fez isso, ó, depois vai jogar canela, joga canela aqui, tá? Pra quê? Pra aumentar o poder de atração, pra ele vir mais rápido, tá certo? Aí o que é que você vai fazer? Lembrando, se você não consegue fazer isso em casa, se você quer participar de um trabalho, né, um trabalho espiritual, se você nunca viu e tem, quer participar e acha legal, né, que é dado uma oferenda grande à entidade, você pode participar. Nós temos amarração amorosa, adoçamento, broxamento, separação definitiva e chora nos meus pés, tá bom? Então venha, garanta já sua vaga, não deixe o amor da sua vida embora de jeito nenhum, não deixe ninguém atrapalhar a sua relação, tá? Trabalho, a gente ajuda sim a cada um de vocês, é só chamar aqui no WhatsApp e garantir a sua vaga, promoção R$57. Lembrando que o vídeo é mandado para você mostrando que o seu trabalho realmente foi feito naquele dia, naquela data que você realmente pediu, tá bom? Então corre, garanta já a sua vaga, não perca essa oportunidade. Você vai pegar agora e vai acender essa vela fora de casa, diretamente no chão, fora de casa. Cigana, mas eu moro em apartamento. Aí você vai, onde tem uma janela, provavelmente na parte da lavanderia. Ou se você mora em apartamento que tem uma sacada, você pode acender lá na sacada, tá certo? Mas não dentro da sua casa, não. Se você mora em casa normal, vai pro lado de fora e acende essa vela. Acende essa vela, né, e fala, ó, salve Pombagira, dona do cabaré, salve Pombagira, dona do cabaré, eu quero que esse homem fique de quatro por mim, quero que ele pense em mim,
Que ele não consiga ficar com mais ninguém, só comigo. Que ele venha louco de saudade. E amarra ele a mim. Eu quero esse homem louco, louco, louco por mim. Pode ser homem ou mulher, gente. Não tem problema nenhum, tá? Você pode amarrar uma mulher, eu também posso amarrar um homem, tá? Vai amarrar na parte do quê? Na parte sexual, tá? Por isso que a pombagira é dona do cabaré. Essa pessoa vai ficar muito, muito, muito atraída por você. Acabou a vela, tá? Tá feito, tá selado. Só esperar o resultado. Coloque aqui, eu aceito, tá bom? Beijo, tchau, tchau.